Jack J2. Eu retirei o forro da porta para estar verificando a trave elétrica que está fazendo barulho na engrenagem, mas essa trave elétrica ela é blindada. Essa trave elétrica aqui, ela é a mesma dos carros BYD, ela é a mesma dos carros da Toyota, segue o mesmo modelo, diferenças somente nas hastes para manipular a fechadura. O seguinte defeito desse carro aqui é que o cilindro da porta só estava fechando, não estava abrindo. Eu desmontei, fiz a limpeza, agora ele está conseguindo. O sistema Jack é tudo Toyota, tá? Para quem não conhece a Jack Motors, tudo é Toyota. Agora a fusão Jack Volkswagen, que usou essa plataforma desse jackzinho para estar usando o jack elétrico. Mas desde 2012 já existia esse mesmo modelo J2 elétrico. Se vocês forem no Paraguai, vocês vão ver que esse mesmo modelo sendo elétrico, rodando lá desde 2012. Eu retirei o forro da porta para estar verificando a trave elétrica. E ao contrário que muitos falam, a qualidade é muito superior. Vocês podem ver pela quantidade de parafusos que tem em cada detalhe da peça. O isopor, as mantas para tirar os barulhos, a qualidade da fechadura. Ó, o material não é aquele material que vai quebrar fácil não, puxando. Até para se pendurar numa maçaneta de porta dessa. Esse jackzinho aqui eu comprei para minha esposa em 2019. E desde então nós nunca tivemos problemas. É um carrinho que roda todos os dias. Aproveitei para lubrificar o sistema de vidro. Já montei o cilindro, já coloquei no lugar. Fiz a lubrificação da fechadura, lubrificando todos os componentes móveis. Mas como todo componente eletricamente tem suas falhas, né? Que são as peças que são atuadores, um dia eles podem vir a falhar. E esse carrinho com 98 mil apresentou esse problema na fechadura. Eu vou estar trocando essa peça, vou estar pedindo pelo Mercado Livre, Shopee, Express, eu não sei ainda, vou pesquisar o melhor preço e a melhor qualidade da peça. E dou preferência sempre à original. E hoje é domingão, tá calor pra caramba aqui no Rio de Janeiro. E eu aproveitei para estar dando uma olhada nessa trava aqui para o carrinho da minha esposa. Que casa de ferreiro, espeta de pau. É o ditado mais certo. E para vocês aí, um ótimo verão e ótima semana. Fiquem com Deus. Valeu, gente. Eu vou trocar minha trava.